Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia para todos vocês. Bom dia. Bom dia a vocês que estão aqui no Santuário Nacional, peregrinos, romeiros, devotos de Nossa Senhora Aparecida, que chegam de perto ou de longe. Bem-vindo você também, querido irmão, querida irmã que está conosco através da TV Aparecida, começando esta quinta-feira, colocando sua vida diante do Senhor, escutando a sua palavra. Que bom que estamos juntos através da TV Aparecida ou também do portal A12 ou aplicativo Aparecida. A oportunidade que temos de crescer na fé, celebrando, participando da Santa Eucaristia. E neste último dia do mês da Bíblia, dia 30 de setembro, celebramos com a Igreja a memória de São Jerônimo. São Jerônimo, grande tradutor e exegeta das Sagradas Escrituras. É dele a tradução da Bíblia, utilizada pela Igreja durante muitos séculos, a tradução do latim que a Igreja usou durante muitos séculos. E é dele também a célebre frase de que nós, ignorando as Sagradas Escrituras, ignoramos ao próprio Cristo. Então, São Jerônimo ensina-nos a buscar, conhecer cada vez mais a Palavra de Deus, a aprender o que Deus nos oferece através de sua Palavra. E é por isso que aqui estamos, para conhecer, para rezar, para meditar a Palavra do Senhor. E neste dia, neste último dia de setembro, trazemos nossos agradecimentos pelo mês que estamos terminando, mas também trazemos nossas necessidades. Rezamos pelos nossos enfermos, em nossas famílias, certamente, tantas pessoas passando por tratamentos, recuperando-se. Rezamos por todos eles e elas. Rezamos também pelos nossos falecidos, os nossos irmãos e irmãs que já estão na eternidade. Rezamos pelo seu descanso eterno. E juntos, então, queremos iniciar esta Santa Missa. Fiquemos em pé para celebrarmos. A Bíblia é a palavra de Deus, semeada no meio do povo, que cresceu, cresceu e nos transformou, ensinando-nos a viver o mundo novo. Deus é bom, nos ensina a viver, nos revela caminho a seguir, só o amor, partilhando seus dons, sua presença iremos sentir. A Bíblia é a palavra de Deus, semeada no meio do povo, que cresceu, cresceu e nos transformou, ensinando-nos a viver o mundo novo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a luz, que a força, que a esperança de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, Verbo encarnado, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor envia os seus discípulos para realizar aquilo que Ele próprio realizava, para anunciar a palavra, para curar os corações feridos. Hoje somos nós que somos enviados pelo Senhor para realizar estas mesmas coisas,
mas nem sempre as realizamos, nem sempre manifestamos com nossa vida a sua palavra, nem sempre fomos aqueles que promoveram a cura de nossos irmãos, reconhecendo nossos limites humanos, reconhecendo nossas fraquezas, vamos agora juntos pedir perdão. Deus de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza por Cristo à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que destes ao presbítero São Jerônimo profundo amor pela Sagrada Escritura, concedei ao vosso povo alimentar-se cada vez mais da vossa palavra e nela encontrar a fonte da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Neemias. Naqueles dias, todo o povo se reuniu como um só homem na praça que fica defronte da Porta das Águas e pediu ao escriba Esdras que trouxesse o livro da lei de Moisés que o Senhor havia prescrito a Israel. O sacerdote Esdras apresentou a lei diante da Assembleia de Deus, de homens, de mulheres e de todos os que eram capazes de compreender. Era o primeiro dia do sétimo mês. Assim, na praça que fica defronte da Porta das Águas, Esdras fez a leitura do livro desde o amanhecer até o meio-dia, na presença dos homens, das mulheres e de todos os que eram capazes de compreender. E todo o povo escutava com atenção o livro da lei. Esdras, o escriba, estava de pé sobre um estrado de madeira erguido para esse fim. Estando no lugar mais alto, ele abriu o livro à vista de todo o povo. E quando o abriu, todo o povo ficou de pé. Esdras bendisse o Senhor, o grande Deus, e todo o povo respondeu levantando as mãos: Amém, amém. Depois inclinaram-se e prostraram-se diante do Senhor com o rosto em terra. Os levitas explicavam a lei ao povo e cada um ficou em seu lugar. E leram clara e distintamente o livro da lei de Deus e explicaram seu sentido
de maneira que se pudesse compreender a leitura. O governador Neemias e Esdras, sacerdote e escriba, e os levitas que instruíam o povo, disseram a todos: este é um dia consagrado ao Senhor vosso Deus. Não fiqueis tristes, nem choreis, pois todo o povo chorava ao ouvir as palavras da lei. E Neemias disse-lhes: ide para vossas casas e comei carnes gordas, tomai bebidas doces e reparti com aqueles que nada prepararam, pois esse dia é santo para o nosso Senhor. Não fiqueis tristes, porque a alegria do Senhor será a vossa força. E os levitas acalmavam todo o povo, dizendo: ficai tranquilos, hoje é um dia santo, não vos aflijais. E todo o povo se retirou para comer e beber. Distribuíram também aos outros e expandiram-se em grande alegria, pois haviam entendido as palavras que lhes tinham sido explicadas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria dos humildes. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. O mandamento do Senhor é brilhante, para os olhos é uma luz. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. É puro o temor do Senhor, imutável para sempre. Os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Mais desejáveis que o ouro são eles, do que o ouro refinado. Suas palavras são mais doces que o mel que sai dos favos. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. E crede no Evangelho, pois o reino de Deus está chegando. Aleluia. O
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o Senhor escolheu outros 72 discípulos e os enviou dois a dois à sua frente, a toda cidade e lugar onde ele próprio devia ir. E dizia-lhes: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Por isso, pedi ao dono da messe que mande trabalhadores para a colheita. Eis que vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem sacola, nem sandálias, e não cumprimenteis ninguém pelo caminho. Em qualquer casa em que entrardes, dizei primeiro: a paz esteja nesta casa. Se ali morar um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele. Senão, ela voltará para vós. Permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador merece o seu salário. Não passeis de casa em casa. Quando entrardes numa cidade e fordes bem recebidos, comei do que vos servirem, curai os doentes que nela houver, e dizei ao povo: o reino de Deus está próximo de vós. Mas quando entrardes numa cidade e não fordes bem recebidos, saindo pelas ruas, dizei: até a poeira dos nossos pés, que se apegou aos nossos pés, sacudimos contra vós. No entanto, sabei que o reino de Deus está próximo de vós. Eu vos digo que naquele dia Sodoma será tratada com menos rigor do que essa cidade. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sabei que o reino de Deus está próximo. Queridos irmãos e irmãs, renovo minha saudação a todos vocês que estão aqui presentes. Bem-vindos, vocês que vieram de mais longe, vocês que chegam para a sua romaria, para a sua peregrinação à casa de Nossa Senhora. Bem-vindo você também que está conosco pela TV Aparecida, todos os dias pela manhã, a nossa Santa Missa que rezamos aqui na Capela de São José, dentro do Santuário Nacional, colocando o nosso coração diante de Deus, o dia que teremos pela frente, apresentamos ao Senhor. Meus irmãos e irmãs, estamos juntos para concluir este mês, hoje dia 30 de setembro, último dia do mês da Bíblia. Celebramos a memória de São Jerônimo, este presbítero e doutor da Igreja, grande tradutor e exegeta das Sagradas Escrituras, São Jerônimo, que trabalhou incansavelmente para que a palavra de Deus pudesse alcançar os corações de muitas pessoas. Então, no seu tempo, lá no século IV, São Jerônimo se dedicou a traduzir a Bíblia dos idiomas originais, do grego, do hebraico, para que as pessoas pudessem ter contato com a palavra de Deus, tornando-a acessível. E durante muitos séculos, a sua tradução foi a tradução usada pela Igreja e a tradução que ainda hoje, conhecida como Vulgata, isto é, comum, é a tradução ainda que serve de referência para os estudos bíblicos, para as reflexões, para os exegetas do nosso tempo. Então nos lembramos a missão realizada por São Jerônimo, grande exegeta e tradutor da Bíblia. São Jerônimo dizia que
ignorar as Sagradas Escrituras significa ignorar o próprio Cristo. Quando deixamos de compreender, quando deixamos de conhecer a Bíblia, estamos deixando de conhecer o próprio Cristo, porque toda a Bíblia traz de certo modo o mistério da redenção em Cristo. Toda a Bíblia aponta para a plenitude da revelação em Jesus Cristo. Então foi isto que São Jerônimo nos ensinou, e é isto que todos nós buscamos conhecer, buscamos aprofundar neste mês da Bíblia, procurando ter mais presente a palavra de Deus em nossas vidas. Nos fazemos agora este compromisso de conhecer cada vez mais e melhor a palavra do Senhor. E é sobre esta palavra justamente que vemos hoje as leituras falarem, a presença desta palavra na vida do povo lá do Antigo Testamento. Na primeira leitura, no livro de Neemias, vimos que o povo se reunia como se fosse um só homem. Olha que bonito, a força que tem a palavra de Deus, a capacidade de congregar, de unir as pessoas. No tempo de Neemias, o povo havia passado por um grande sofrimento, uma época de muito sofrimento. Voltando do exílio, então o povo precisava encontrar esperança, ânimo para continuar a sua missão, para reconstruir o templo, para poder assim continuar vivendo na fidelidade a Deus. E foi justamente a palavra de Deus que possibilitou que o povo encontrasse então aquele alento. Foi a palavra de Deus que permitiu que as pessoas se unissem. Vejam que interessante, né? Em tempos de dificuldades, em tempos de penúria, é muito importante que o povo esteja unido. E a palavra de Deus é que ajuda neste sentido, que haja unidade. Então as pessoas se uniram como se fosse um só homem. É assim que começava a leitura. E um outro elemento muito interessante, logo no final da leitura, depois de Esdras ter anunciado a palavra de Deus para as pessoas, depois das pessoas terem se sentido tocadas por aquela palavra, elas então sentem uma grande alegria no seu coração. E porque haviam compreendido o que tinham escutado, elas então começaram a partilhar os seus dons, partilhar dos seus alimentos com as outras pessoas. Vejam que interessante, a palavra de Deus sempre vai nos levar a termos uma grande alegria no coração e sempre vai nos levar também ao encontro do nosso próximo. As pessoas, porque escutaram a palavra de Deus, porque compreenderam, não basta apenas ouvirmos, é preciso compreendermos, foram então ao encontro das outras pessoas para compartilhar com ela os seus alimentos. Muito bonito esta experiência que temos na primeira leitura. Vale muito aprofundarmos, vale muito ali conhecermos muitas coisas que estão ali presentes. E depois no Evangelho de hoje, novamente a questão da palavra de Deus, que é confiada por Jesus aos discípulos. Jesus escolhe 72 discípulos, este número simboliza todas as nações. Na época de Jesus, pensava-se que existiam apenas 72 nações. Então, o número 72 representa todos os povos, representa toda a humanidade. Então é toda a humanidade que recebe esta tarefa de levar pelo mundo afora, de levar aos corações a esperança, a paz, de levar por todo o mundo a palavra de Deus.
E todos devem ir pelos caminhos realizando aquilo que o próprio Cristo devia fazer. Ou seja, o Senhor nos dá uma missão muito importante, que é continuar o que Ele começou. É isto que o Senhor nos confia. É isto que Ele confiou àqueles 72 discípulos e é isto que Ele confia hoje a nós, a toda a igreja. Todos nós que vivemos no nosso tempo, somos hoje os discípulos que o Senhor envia por este mundo para anunciar Sua palavra, para comunicar a paz, para curar os corações feridos. Então os discípulos deviam ir de dois em dois, isto é, não podiam nunca estar sozinhos, deviam sempre viver e anunciar a fé a partir da comunidade. Isto também é muito interessante percebermos, né? Na metodologia que Jesus oferece, está ali a proposta que Ele ensina aos seus discípulos. Então, iam de dois em dois, ou seja, levando a comunidade no coração, iam em nome da igreja, iam em nome da comunidade para anunciar a palavra, para curar os doentes. E isto, meus irmãos e irmãs, todos nós recebemos esta mesma tarefa e nós anunciamos a palavra, sobretudo manifestando-a com nossa vida. É assim que a palavra é comunicada de maneira mais eficiente. Nós podemos até ter bonitos discursos, palavras que emocionam, mas se não manifestarmos esta palavra com a paz que levamos no nosso coração, se não manifestamos esta palavra promovendo a cura de nossos irmãos, nós com certeza não estaremos realizando bem o que o Senhor nos confiou. Então, neste último dia do mês da Bíblia, vamos juntos dizer sim ao convite que o Senhor nos faz. Vamos juntos andar por este mundo, levando a paz, a esperança, manifestando a palavra do Senhor. Que cada um de nós seja uma pequena Bíblia andando por aí. Que a vida de cada um de nós, que você, seja uma verdadeira Bíblia que anda por este mundo, levando a paz, a vida aos corações das pessoas. Que nossa Mãe querida nos acompanhe desta missão, ela que é exemplo de discípula fiel da palavra. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Vamos ficar em pé. Apresentemos ao Senhor nossa oração, ó Pai de misericórdia. Ouvimos vossa palavra mais doce do que o mel, e vimos confiantes e humildes vos suplicar: iluminai-nos, Senhor, na luz de vosso amor. Iluminai-nos, Senhor, na luz de vosso amor. Fazei-nos firmes e assíduos na escuta e vivência de vossa palavra, e transformai-nos no que ela nos ensina, nós vos rogamos. Iluminai-nos, Senhor, na luz de vosso amor. Confirmai-nos como vosso povo e inspirai-nos na prática do bem, da caridade e da solidariedade, nós vos rogamos. Iluminai-nos, Senhor, na luz de vosso amor. Tornai-nos apaixonados por vossa palavra que é vida, luz que nos guia e sinal de vossa presença entre nós, nós vos rogamos. Iluminai-nos, Senhor, na luz de vosso amor. Ó Deus Todo-Poderoso, como é bom falar convosco, pois em vós encontramos a paz e a vida que tanto desejamos e esperamos. Ajudai-nos a caminhar bem junto de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém.
Momento do nosso ofertório. Você que está aqui pode permanecer sentado. A gente partilhando nossos dons, manifestamos o amor que temos pela palavra de Deus, manifestamos que de fato compreendemos aquilo que ouvimos. Então, neste momento, aqueles que desejarem podem realizar sua partilha aqui no santuário, através dos cofres que estão aí próximos de vocês. Participando da família dos devotos, ajudando com esta obra evangelizadora que acontece a partir daqui do Santuário de Aparecida, todos nós também contribuímos para que o amor de Deus alcance tantos corações. Vamos juntos, partilhando nossos dons, servindo ao Senhor, cantemos. Orai, irmãos e irmãs, para que a oração que dirigimos ao Senhor, para que a oferta que realizamos com amor, seja tudo acolhido por Ele, nosso Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei, Senhor nosso Deus, que a semelhança de São Jerônimo, meditando vossa palavra em nossos corações, sejamos mais solícitos em oferecer-vos o sacrifício que nos salva, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Vós nos concedeis a alegria de celebrar a festa de São Jerônimo e fortaleceis a vossa Igreja com o exemplo de sua vida, o ensinamento de sua pregação e o auxílio de suas preces. Enquanto a multidão dos anjos e dos santos se alegra eternamente na vossa presença, nós nos associamos a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Ficai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, no fim da ceia, Jesus tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça no anúncio da vossa palavra, com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e com todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, santos apóstolos, São Jerônimo e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. E é assim que manifestamos a palavra de Deus por todo o mundo, por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. E a oração necessariamente nos leva à caridade. A oração de Jesus nos inspira na missão de manifestar sua palavra. Rezemos como ele nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz, a verdadeira paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo,
tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Sabei que o reino de Deus está próximo. Eis que vemos realizar-se o reino do Senhor naqueles que manifestam sua palavra. Eis o Cordeiro de Deus manifestando este reino. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Que o corpo e o sangue do Senhor nos guarde para a vida eterna. Amém. Poucos dos operários, poucos trabalhadores, e a fome do povo aumenta mais e mais. És o Senhor da messe, ouve esta nossa prece, põe sangue novo nas veias da tua igreja. Falta pão porque falta trigo, falta trigo porque não semeiam, e faltam semeadores porque ninguém foi lá fora chamar. Falta fé porque não se ouve, não se ouve porque não se fala, e falta este jeito novo de levar luz e de profetizar. Poucos os operários, poucos trabalhadores, e a fome do povo aumenta mais e mais. És o Senhor da messe, ouve esta nossa prece, põe sangue novo nas veias da tua igreja. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, Verbo encarnado, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Ó Deus, ao nos alegrarmos na festa de São Jerônimo, fazei que a comunhão na Eucaristia desperte os nossos corações, para que sempre atentos às Sagradas Escrituras, conheçamos o caminho a seguir e cheguemos por ele à vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. E como costumamos pela manhã, vamos neste momento recorrer à intercessão do nosso glorioso São José. Estamos no ano dedicado a ele, patrono da igreja, ele que é o protetor de nossas famílias. Vamos com nosso canto pedir a intercessão do glorioso São José. Vinde alegres, cantemos, a Deus temos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai nosso fervor.
Rezemos a São José, apresentando a ele as nossas preces e necessidades, para que interceda por nós junto a seu Filho Jesus, aqui ao lado de sua imagem, intenções deixadas por tantos devotos, enviadas também por aqueles que estão lá em sua casa, através do telefone 0300-210-1210. Todos os pedidos, todos os agradecimentos de graças alcançadas, apresentamos a São José para que ele leve até Jesus. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que soube ser tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Lembre-se sempre do que o anjo disse a José. Ele disse assim: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Voltemo-nos agora à nossa mãezinha, a Senhora Aparecida. Faltam apenas 2 dias para o início da novena preparatória para a sua festa. Então já queremos desde agora nos colocar diante dela com humildade, pedindo sua intercessão no céu. Cantemos a consagração. Oh, minha Senhora, e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente toda a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filha e propriedade vossa. Amém. Como filha e
Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, de São José e de São Jerônimo, venham sobre vós, sobre o seu dia, sobre a sua família, a proteção, a saúde, a paz, a bênção de Deus Todo-Poderoso. O Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Vamos todos em paz, que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva São José! Viva Cristo! Bom dia a todos vocês, bom dia a você que rezou conosco pela TV, continue aí acompanhando a programação da TV Aparecida. Um grande abraço para todos.